Olá, gente. Olha, eu aqui de novo. Bom dia, tudo bem, gente? Estamos no nosso domingo ainda, né, gente? Tá lindo o domingo aqui na minha cidade, gente. Um sol radiante. Gente, vamos lá para mais um trabalho para o nosso canal. Gente, eu vou falar da briga, dos processos que está aqui rolando na nossa plataforma das irmãs Caprio. É, Mara processou Ananda Mel e o sobrinho Juliano. Por conta de um vídeo, um dos dois, né? Juliano fez um vídeo, a Ananda teve a participação neste vídeo também, onde falaram muito assim. Eu assisti, tá, gente? O vídeo que eu percebi foi que eles estavam lavando roupa suja na internet, na plataforma. Eu sou totalmente contra esse tipo de atitudes, tá bom? Eu acho, gente, totalmente desnecessário você pegar seus problemas pessoais, familiares, principalmente brigas, tá? E levar para a plataforma. Tudo começou com a live da Fabi Caprio, onde ela dizia que a Ananda estava sendo a vergonha da família por ter postado no Instagram um vídeo onde ela aparecia embriagada e estava mesmo, não adianta negar, tá? Ela não deveria, na minha opinião, ter postado aquele vídeo, porque foi muito, muito chato, horrível. Ela se fez num momento de inconsciência, de irresponsabilidade, de euforia, não sei, mas pegou muito feio para ela, sim. Gosto da Nanda, acompanho a Nanda desde sempre, mas não é porque eu gosto, como já falei para vocês, que vou passar a mão na cabeça de quem faz o errado, porque eu não sou gado, tá certo? Eu sou uma pessoa justa, sou uma pessoa que sou inscrita, sim, no canal da Nanda, no canal da Mara Caprio. Tá certo? Me inscrevi no canal da Fabi faz pouquíssimo tempo, mas não costumo acompanhar muito. Eu acostumava, né? Eu tinha o hábito de acompanhar muito a Nanda e a Mara, tá? Porque eu acho que elas são, no caso a Mara, excelente profissional da área da culinária. Gosto demais das receitas dela, como também gosto demais das receitas que a Nanda sempre postou. Só que a Nanda, ela desviou o caminho que ela tinha no canal que eu gostava para um caminho onde eu não estou gostando. Mas a vida é dela, ela faz da vida dela o que ela quiser. Se eu não estou gostando, se eu estou incomodada, eu simplesmente me afasto. E é o que eu faço em todos os canais que eu vou e que eu não me sinto bem, não estou gostando do conteúdo, não aprovo a atitude dos YouTubers. Eu me afasto, sim, como se for o caso. Se alguém também não gostar de mim e dos meus conteúdos, das minhas atitudes, façam a mesma coisa. A gente tem que estar no lugar onde a gente se sente bem, onde a gente é feliz. Eu penso assim. Então, eu não estava gostando, então, aliás, não estou gostando das atitudes que a Nanda está tomando. Ela está numa atitude assim irresponsável, como se ela fosse uma adolescente, não é? Junto com o filho. O filho é jovem. Não é mais adolescente, mas é jovem e tem vários problemas psicológicos. Eu acho que essa atitude que ambos estão tomando só tende a piorar a situação deles dois, porque eu também acho que a Nanda tem problemas seríssimos psicológicos. Não é só depressão, tem outros problemas também. Os dois deveriam sim procurar uma ajuda profissional para se tratarem, porque a tendência de quem não admite o problema e continua fazendo as coisas que não deve, principalmente quando envolve álcool no meio, é simplesmente piorar. E em relação à Mara, a atitude da Mara processar a irmã e o sobrinho e jogar isto aqui na plataforma, na rede, eu também não concordo. Eu não acho bom. Como eu falei, roupa suja se lava em casa. Problemas de família, brigas, é para ficar em casa, não jogar na plataforma. Mas hoje em dia o povo tudo joga na plataforma. A Nanda errou, junto com o Juliano, e tá falando que falaram da Mara, não tô dando razão nem a Nanda, nem ao Juliano. E também a Fabi Caprio errou em ter se metido na vida da Nanda, desde que estão sem se falar há muitos anos. Então ela deveria deixar esquecer que a irmã existe, assim como a irmã disse que não lembra que ela existe como família, como irmã. Então, cada uma viva a sua vida. Eu penso assim. Por conta de uma live da Fabi Caprio, onde ela se meteu num assunto que eu, na minha opinião, me desculpe, Fabi, mas na minha opinião você não deveria ter se metido, ter dito que a sua irmã estava envergonhando a família, desde que ela não considera você e nem amar a família, e vocês não vivem numa união familiar. Inclusive, a Nanda mora bem distante de todos vocês, ela fez questão de ir para o mais distante que ela pôde de vocês, sempre dizendo que não quer convívio com ninguém da família dela.
A prova está aí que ela foi embora com o filho para uma cidade bem distante. Então, a partir do momento que uma irmã toma uma atitude dessa em relação a mim, por que que eu vou estar gravando aqui live, vídeos, falando da vida que ela está levando, ou criticando, ou elogiando, não importa. Se ela não me considera como família, eu também tenho que não considerá-la como minha família, como minha irmã. E eu acho que você errou nesse sentido, tá bom, Fabi? E você, Mara, gosto demais de você, do seu trabalho, você é um excelente profissional, mas você também não deveria ter feito isso. Quer processar? Tudo bem, é um direito que lhe assiste. Você se sentiu magoada, se sentiu injustiçada, como você falou, que tudo aquilo que eles falaram sobre você não é verdade, não procede. Você tem todo o direito, sim, de tomar suas providências legais, tá? Mas não precisa jogar na plataforma. Eu acho errado, eu acho uma coisa muito desagradável. Uma família que se diz família, que na realidade vocês estão mostrando por A mais B que não são. Se um dia foram família, hoje não são mais, tá? Eu acho que cada um tem que viver a sua vida independente uma da outra, porque vocês não se entendem. Então, com aquela irmã que você se entende, que no caso é a Fabi, e eu não sei se você tem outras irmãs também que você se dá bem, conviva. Mas aquela irmã ou aquelas irmãs que você não tem uma boa convivência, afasta. Cada um viva a sua vida. Não jogue as coisas particulares de vocês, as brigas familiares na plataforma, gente. Isso é muito feio. Vocês acham que isso é bonito? Isso é muito, muito feio. Tá certo? Vocês lavem a roupa suja de vocês em casa, resolvam os problemas de vocês entre vocês sem jogar na plataforma. Eu acho muito feio, muito desagradável. Vocês acham que tudo isso é conteúdo? Pode até ser, como é, né? Vocês têm grandes visualizações quando vocês chegam aqui na plataforma rasgando o verbo, falando tudo que quer, o que não quer, principalmente entre família. O povo gosta de ver confusão, de ver treta, dão muitas visualizações, sim, mas na minha opinião não vale a pena ter tanta visualização às custas de um drama, de um problema familiar. Não concordo, mas cada um é cada um leva a vida da forma que quer. Eu estou dando apenas a minha opinião, porque sou inscrita de todas elas e eu tenho o direito de dar a minha opinião, sim. Não é obrigado também, tá, gente? Ninguém concordar com a minha opinião, mas é o que eu penso. As três estão erradas, todas três de uma forma diferente, tá bom? Então, a minha opinião é essa: pegou feio, está feio, desagradável. Eu não perco meu tempo em assistir esse tipo de conteúdo. Eu assisti para poder fazer a minha resenha, mas não vou dizer a você que me senti bem em assistir você, em assistir a Nanda e o filho, nem assistir a Fabi em guerra, um falando do outro. Não me sinto bem, não gosto, lamento muito, porque eu acho que família é uma coisa muito sagrada. Para mim, então, não tem preço, tá? Uma união familiar. Toda família tem problemas? Tem. Ninguém venha dizer aqui, eu não digo, nem ninguém diga, porque é mentira, que a minha família é perfeita. Não existe família perfeita. Toda família tem problemas, toda família tem seus altos e baixos, seus atritos, mas isso a gente resolve nos bastidores. A gente resolve dentro da nossa própria família, sem precisar estar expondo, tá? O lamaçal que se tornou aí essa briga de vocês, tá? E tudo isso, na minha opinião, tá? É uma briga por visualizações, é uma briga por engajamento de canal. Cada uma querendo se dar melhor que a outra. A Mara não quer perder a credibilidade perante os inscritos dela, por isso ela vem, abre vídeo, live e se defende e joga tudo no ventilador, tudo o que não deveria, na minha opinião, sobre a família dela. A mesma coisa faz a Nanda. Para não perder também a credibilidade diante dos seus inscritos, também detona com as irmãs, falando lá de coisas que já passou, que estão já brigadas por conta deste motivo, e não vale a pena trazer à tona aqui na plataforma, porque não vai resolver nada, gente. Vocês só vão se expor e nada mais, e dar a saber da vida particular da família de vocês ao público. Só isso que vocês vão conseguir, porque vocês não vão resolver o problema de vocês rasgando o verbo aqui na plataforma, falando tudo que pode, o que não pode, o que deve, o que não deve, sobre a família de vocês. Quem é que vai dar jeito nisso? Quem? Vocês vindo aqui expor, vocês estão resolvendo alguma coisa? Não, na minha opinião, não. Vocês estão apenas expondo, se expondo e expondo a família de vocês ao ridículo. Isto aqui é a minha opinião, tá, gente? Quem concordar comigo, tudo muito bem. Também quem não concordar, não tem problema. Eu respeito a opinião de cada um de vocês, porque a opinião cada um tem a sua,
tá bom? Não vou deixar de ser inscrita no canal de nenhuma delas, mas quando o assunto, o conteúdo não é legal, eu me afasto e só volto quando elas voltarem a ter o trabalho que elas sempre tiveram, ao qual eu sempre gostei e ao qual eu sempre acompanhei, tá bom? Enquanto tiver aí nessa lavação de roupa suja familiar, eu estou fora. Então, gente, é isso aí que eu tinha para vocês, a minha opinião sobre esta briga, infelizmente, das irmãs Capra. É lamentável a gente ver, não é? Uma família se, como é que eu posso falar, gente? Se degradando assim, né? Se desmoralizando uma outra, né? Como se fossem pessoas estranhas, como se o sangue não corresse na veia delas, uma da outra, o mesmo sangue, não é? Elas não têm empatia nenhuma com uma com a outra. Não tem amor, não tem nada. É aquela briga assim, é como se estivesse brigando com uma pessoa que nunca viu na vida, né? Elas, não parece que um dia elas conviveram juntas, um dia elas foram crianças, nasceram do mesmo pai, da mesma mãe, foram criadas da mesma maneira, da mesma forma. Não, cada uma é querendo se dar melhor do que a outra. É lamentável, tá bom? Então, um beijo a todos vocês, um feliz domingo, um feliz e abençoado domingo a todos vocês. E até o próximo vídeo. Beijos!